E agora vamos falar de um assunto que deixa muita gente curiosa, principalmente as crianças, os dinossauros. Pesquisadores da Universidade do Contestado e do Museu Nacional fizeram mais uma descoberta importante. É uma nova espécie que viveu há cerca de 80 milhões de anos no oeste do Paraná e única na América do Sul pela maneira de se alimentar. Milhões de anos atrás. Entender o nosso passado na época dos dinossauros. Mexe com a imaginação. E uma descoberta recém-anunciada por pesquisadores brasileiros nos leva a uma nova espécie. Essa é a Beta Saura Leopoldina, que presta homenagem a duas mulheres incentivadoras da história da ciência brasileira: Berta Lutz, pioneira nas ciências naturais no país, e a Imperatriz Leopoldina, esposa de Dom Pedro I. Ainda no nome, um bônus, como os pesquisadores definiram: a escola de samba Imperatriz Leopoldinense. Que em 2018 homenageou o bicentenário do Museu Nacional de Ciências do Rio de Janeiro. Mas o que há por trás desse dinossauro? A grande descoberta de pesquisadores da Universidade do Contestado de Mafra, Planalto Norte Catarinense, e do Museu Nacional do Rio de Janeiro, está na forma de se alimentar. A Bethassaura leopoldina, espécie encontrada nessa região do oeste paranaense, aqui no país. Significa várias conquistas para a história da paleontologia. Uma delas, por exemplo, é o primeiro dinossauro da América do Sul que não possuía dentes dessa espécie. Os pesquisadores acreditam que esse é um primeiro passo para mais descobertas que poderão vir pela frente. Um dinossauro pequeno, em torno de um metro de comprimento, 80 centímetros de altura e cerca de 10 quilos. O Betassauro é também destaque por ser até então o dinossauro mais completo encontrado em crustáceos brasileiros. Agora, os pesquisadores acreditam que abre espaço para uma nova possibilidade de espécie de origem brasileira para o mundo. O trabalho, inclusive, já foi publicado na revista científica da Nature. Outro detalhe, como a região no Paraná é rica em materiais fósseis e com o que já se tem coletado, é possível mais novidades e contribuições para uma era que mexe com a fantasia, mas contribui e muito para a história da humanidade.